Bom dia, galera! Vou lançar mais um vídeo pra vocês aqui no YouTube. Vamos jogar nosso Draneig Sauce. Botar esse corno pra cá, né? Que vamos ganhar, moleque. Dominar a bola direita, toca pra Mendes, Mendes vai bater no gol. Escanteio, aumentar mais um pouquinho aqui. Vai sair o golaço aqui agora. De vôlei. De vôlei. Golaço! Que time é esse, hein, pai? Que time é esse, fera? Meu Deus do céu. Agora sai gol, agora sai gol. Sai gol. Sai sim. Tá chovendo, né? Tá, mas sai gol agora. Ó. Tá o vermelho. Caralho, moleque. Oxi, tá prestando não o controle. Ó, o controle. Eu sou vermelho porque tem alguma preocupação. É que manda um salve aí pra galera aí, vai. Salve, vai. Dá um salve aí pra galerinha aí do JCN. NF2, vou levar o gol. Pega o goleiro. Esse aqui não tá prestando esse botão, viu, peixe? Meu Deus do céu, mano. Sai, tira! Ai. Tira daí. Vai comer logo, né, mãe? Bateu no gol. Lançamento para. O goleiro, lançamento para o goleiro. Eita, menino. Bota nada de novo, menino. Já uma. Lá. Golaço. Caraca, velho. O meu. 0-0. Tem que ganhar. Deixa seu like aí, galera. Bota na área. Na área, jumento, burro. Agora sai o gol, agora sai o gol, agora sai o gol, agora pedido. Que triste. Sai o gol, 2 minutos pra acabar, que agora ou nunca. Mas só primeiro tempo, segundo tempo tem chuva de gol. Tá chovendo água aqui, né? Segundo tempo vai ter chuva de gol. Vai fazer lá o primeiro aqui. Vou lá de primeira. Pegar, goleiro. Dá um salve aí, Cris. Pra galera nem um salve. Vai. Começar o segundo jogo. Ai, segundo tempo. Segundo tempo tem chuva de gol, menino. Prometo não, faça dizer. Caralho. Não. Derruba ele. Esse garoto. Que bosta, hein? Bota na área. Isso, bolão. Que é isso, hein? Não disse que ia ter chuva de gol? Culpado de elementos. É o Mendes. Só o começo. Aí, de novo. Terror. Aqui é gol, conhecido. Diz. Chuva de gol, parceiro. Aqui agora. Pá de elemento. Manda aqui é nós, ungidos por Deus. Matou o goleiro, hein? Meu Deus do céu aí. Parar lá no Castelão. Sai do impedido, cara. Sai do impedimento, moleque. Bota o gol. Vou pagar no chave vitória. Vai, faz. Você é louco. Meu time é foda. Meu time é bom. Meu time é federal. Ungidos por Deus, merda. Bora, menino. Falou. Chuva de gols! Manda aqui é nóis, galera. Se inscreva aí, seus baitinhos. Me ajuda, seus canais.
Ixi, travou. Opa. Matei. Pra matar mesmo, estamos ganhando. Até a frente, eu quero fazer o quinto gol. Corre, mano. Corre. Faz um abraço. Golzinho de vôlei agora, se pagar no tchau, vitória. Acerta. Ala. Vôlei feio é esse. Good clearance there. Oh, determined challenge there. It's Menez. Eita. Defenders back on the ball. Quinto gol. That's the final whistle. Acabou, galera. Se inscreva no meu canal aí. Fique com Deus. Esse cara foi o homem da partida, o Menez. Ele é foda. Em primeiro lugar, como vocês estavam vendo, vou ganhar bônus agora. Fui.